Oração para pedir graças pela intercessão de Santa Faustina. Ó Jesus, que fizestes da Santa Faustina uma grande devota da vossa ilimitada misericórdia, dignai-vos, por sua intercessão, se for do agrado da vossa santíssima vontade, conceder-me a graça que vos peço. Nesse momento, pedir a graça. Eu, pecador, não sou digno da vossa misericórdia, mas olhai para o espírito de sacrifício e dedicação de Santa Faustina e recompensai a sua virtude, ouvindo os pedidos que por sua intercessão com confiança vos apresento. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.